Oi, gente, eu sou a Martinha. E eu sou a Lua. E hoje... A gente tá aqui em Teresópolis. E tipo, tá muito calmo, né? Mas aqui tá frio, tá muito calmo. Tá até chuchuoso aqui. Mas a gente doida. Mas a gente tá na piscina. Minha mãe, ó. Melhor não ir. Se começar a relampiar. Se relampiar, você sai. Mas como nós somos do ponto, nós estamos. Então, se você quer investir, vem com a gente. Yeah.
Aí, por favor.